Fala galera, tudo bem com vocês? Mais um videozão de Yu-Gi-Oh! Darkness, bora! Bom pessoal, no vídeo passado a gente farmou no menino Pegasus, né? Concluindo finalmente o torneio. Farmei aqui uns pozinhos nele e infelizmente não dropamos nada. Como podem ver, tá exatamente como terminou o vídeo passado, né? Eu não fiquei farmando off nele, até porque esse vídeo tá vindo em sequência ao que eu gravei. Então, eu achei melhor assim. Pelo menos eu consigo adiantar dois vídeos pra soltar pra vocês, pra não ficar aí como ficou aí nessa terça-feira, que acabou ficando sem vídeo, né, por causa da correria. Então já vamos adiantar esses dois vidinhos aí, então, pra não acontecer isso de novo, né. Então eu tava pensando, tipo, em fazer dois vídeos, no caso, um farmando no Karim e o outro, no outro vídeo, farmando na mana. Mas sei lá, cara, eu acho que é melhor a gente dar uma adiantada aqui e farmar nos dois esse vídeo, né. Então o que acontece? A gente farma neles e depois farmar 15 duelinhos em cada um deles no free duelo, beleza? E o deck, como eu mencionei no vídeo passado, que eu ia dar uma parada com essas paradas de tipos e... caralho, hein? E iria trazer o que a gente tem de melhor, né? Então tá aí o que a gente tem de melhor, né? As cartas mais fortes e os equipes, né? Então o nosso deck tá aí com o Dragão Caveira Negra, o Red Eye Stream, Blue Eyes Ultimate, Blue Eyes normal, o Dragon Knight atacando duas vezes, né, bom pra caralho, o Shiny, o Red Eyes Ultimate, o Majestic, que a gente pegou em Tech no Bakura, também da hora, o Twin, Obelisk, claro, né, o Arch Fiend, que a gente usou no deck do Olhos Vermelhos, né, muito bom com esse efeito, né, muito top, o Queridão, que a gente pegou na Mai, um Swamp, depois Raio, Dragon Shield e tá faltando mais Megamorph, né, cara? Tinha que ter trio de Megamorph pra ficar bonitão na cena, né? Caralho, o maluco é brabo. Porra! Mas conforme as coisas forem funcionando aqui, a gente consegue pegar, né? Eu acho que parece que é no Atenza que tem Megamorph. E logo mais a gente libera esse personagem, né? Então tá aí, ó. Farmamos no Joy, no Karin 2 e na Mana. Então, os dois personagens estão liberados, né? Aqui, ó. Aí. Bom, esse aqui é o personagem secreto, né? Mais pra frente eu falo sobre ele. Então tá aí, ó. Priest Karin 2 e Mana 2. Então a gente faz 15 duelinhos aqui nele. E depois 15 duelinhos na Mai. E aí fecha... na Mai. Na Mana. E fecha o episódio, beleza? Quem sabe a gente dropa alguma coisa? Não sei, né? Espero que sim. Mas eu não tenho muita expectativa desses dois personagens, não, né? Talvez na Tiana. Na Tiana, caralho, tô mal com a Tiana, velho. Talvez na Mana a gente drope a Pedra da Luz, né? Que ia ser bem da hora. É uma cartinha bem massa. Pra um deck de luz. Quem sabe, né? Não sei, vamos ver. Vamos fechar aqui 15. No. Opa, o bom é que a gente vai dropando cartinhas que a gente não tinha, né? Então. A livraria agradece, né? Me incomoda tanto o Supremo não atacar duas vezes, cara. Meu Deus, sério. A carta dessa, bicho. Pra ter atacar 10 vezes. Aqui, ó. Fusãozinha marotaça, né? Parece que eu acho que o Dragão Branco dá Bust no Supremo, né? Coisa linda. Ele aumenta, acho que... é, 500 pontos nas cartas. Começa com Blue Eyes. Muito bem, né? Muito bem. Então tá aí. Aqui, mano, esse combo aqui do Dragon Shield com o Dragon Knight é muito bom, né? Porque junto ao efeito dele, o ataque fica mais de 4.000. E como ele ataca duas vezes, é vitória, né? Wins aí, ó. 4.400. Duas vezes, 8.800, né? Um ponto de vez só vai até 8.000. Essa combinação é muito boa. Isso vale também pro Red Eye Stream e o Blue Eye Stream. Ambos também atacam duas vezes. Com equipes que façam ficar com 4.000, atacando duas vezes, acaba vencendo, né, o duelo pro usuário. Isso é muito bom, né? Muito bom. Então, por isso que é bom a gente pegar mais equipes, né?
Então, Megamorph aí ia ser bem vinda, né? Logo mais, se pá, o primeiro personagem que a gente for abrir no Free Duelo aqui, porque, tipo assim, ó, pro próximo episódio a gente vai farmar Mage e um Farol. Pra dar uma adiantada, né? Talvez seja o Atenza, né? Que assim a gente já libera, eu posso tecar nele e vim com o Megamorph, num, pelo menos mais uma, né? No próximo episódio. Boa, isso aí, mano. 12 duelinhos, nem olhei as cartas que ele dropou, né? Mas... próximo... cara, aquele carinha ali... cara, aquele cara, né? Ótimo. Aquele malucão ali, o Joey usa também, cara. Parece uma artwork bem interessante. Eu queria ver ela no... apertando o triângulo, né? Mas... eu sempre esqueço. Ou acabo destruindo ele, tá? Tipo, é difícil ele ter aquela carta, sobreviver uma rodada. Já que acho que não tem nem 3K, aparece aquela carta ali. Mas parece o Mirage Knight. Uma cartinha bem foda do Yugi. Aí, 15 duelos. Beleza. Então a gente faz esse último duelo aqui. E vai pra mana, né? O Cyberend atacando duas vezes, é maravilha. Parece que tem também Cyberend no Martinho do Deserto. Isso me agrada bastante, né, cara? Mais Cyberend. Pode dois, parece, no deck. Então tá. Tá em casa, né? O que eu quero aqui é que Chinatinho tenha efeito, né? Pelo amor de Deus, e um efeito legal. Quem acompanha o canal tá ligado o quanto eu adoro essa carta, né? Sou apaixonado pelo Chinato. Então, assim, espero que, nossa senhora, tenha efeito, né? E aquele malucão ali ficou com 4.100, cara. Então, é bom a gente... tomar cuidado aqui com a mana, que ela já, ó, se mostrou já bem mais forte que o Karim, né? Que foi, meu Deus, né? Demais, foi muito fácil, muito fácil. Aqui ela já mostrou já uma mínima dificuldadezinha, né? O foda é que nosso deck é muito forte, né, cara? Muito forte. Mas, pô, eu era pra ter apertado o triângulo, cara, naquele malucão ali. Pra gente ver qual o efeito dele, né? Por que que ele ficou com aquele poder, mas eu acho que ele deve ser daquelas cartas que, tipo, ao entrar em campo ganha 500 pontos. Deve ser uma parada assim, ó. E o Twin com Shine faz o Supremo, beleza? E o Chinatinho não dá efeito de pontos de vida, né? Como no Wiki de 2, já ficou claro. E eu não sei como é que tá ficando o ataque dele. Espero que tenha efeito sim, né, cara? Por favor, né, bicho? Ah, eu queria... ah, não, mas mesmo assim eu não ia ter força. Queria ver qual é o efeito do malucão aí. Show, beleza. Aqui. Porra, eu fiz isso pro cara me atacar, tá ligado? Mas... não rolou, né? Então, foda-se. Não vou te dar outra chance, não, bicho. A tua chance era aquela ali, tá ligado? Muito bom esse efeito aqui, cara. Porra, o maluco vai pra 5K, né? Isso é muito bom, né? Claro. Tu tem que gastar 3 slots de cartas, né? Pra ter o Dragão Caveira Negra, mas... porra, mesmo assim, né, bicho? Mesmo assim ainda vale muito a pena, até porque o Caveira Negra não é dos mais horríveis, né, porra? Tem 3.200 e... equipa com Dragon Shield, equipa com Fuzil Apo. Não, Swamp não vai equipar, né? Mas, porra... não é uma carta ruim, tá ligado? Então tá em casa, né, velho? Tá em casa. A guardinha é Atos. Pô, essa carta já ajudou bastante a gente, né? Pô. O comecinho aí do jogo só dava ela, né? Atacando 3 vezes. Muito bom, né? Cara, eu acho que se eu fizesse Paranauê, a gente vence. Boa, isso aí, cara. Pô, eu tinha falado que...
que ia fazer 15 duelinhos em ambos pra fechar o episódio, mano. Mas o nosso deck é muito bom, tá ligado? E não tá se mostrando nenhuma... Porra, tipo, tá bem tranquilo. Então significa que os duelos são mais rápidos que o normal. E só tá 10 minutos de vídeo. E eu já fechei 500 e... Não fui reclamar ali, tá ligado? Tava fácil. A mana largou o Mago Negro ali bombado. Com 4.500, é louco. Então eu vou continuar, tá ligado? Vamos indo até 20 minutinhos, assim, farmando nos dois. Quem sabe apareça alguma coisinha aqui, né? Eu acho que se pá dá tempo de fazer 15, mais 15 em cada, né? Assim, ficando 30 duelinhos em cada um. Vamos ver, né? Vamos ver como é que vai ficar essa parada aí, velho. Mas acho que sim, pelo andar aqui da carruagem, vai. Pô, cara, veio as equipes, mas não veio as cartas pra atacar duas vezes. E outra coisa que me incomoda é... Acho que eu mencionei já, né? No episódio passado, eu acho. Que o fato da Fuzil Apo não equipar nos dois Twin, né? Seja no Red Eyes. No Red Eyes ou no Blue Eyes Twin, né? Isso que é foda, cara. Porra, eles ambos são cartas fusões. E deveriam funcionar, tá ligado? E ela funcionasse neles, eles iriam pra 4.400, né? 4.500. Isso ajudaria muito. Porque já que eles atacam duas vezes, a gente venceria o duelo. Me desagrada um pouquinho essa situação. Mas agora... Ah, mano. Era pra ter usado o outro malucão, né? Então aí, ó, o legendário Mago Negro, 3.500, massinha. Essa aqui, pra quem no começo aí quis focar no Mago Negro, provavelmente fez muito dessa fusão, tá ligado? Tipo, olha só, exatamente, ela que a gente farmou aqui, eu já vou mostrar aqui pra vocês. A gente usou muito dessa carta aqui nos primeiros episódios aí pra ganhar... Na primeira fase lá dos villages, só deu aqui a garota maga negra aqui, ó. Ela foi uma carta essencial aqui pro começo, tá ligado? E ela fazia também a fusão da legendária maga negra, que ajudava, tipo, muito. Então, o nosso deck era muito focado nela, né? Nas fusões pra fazer ela. Só que tinha também o mago negro e o legendário mago negro. Que não foi o nosso caso, que a gente não focou. Mas tem uma galerinha aí que usou esse deck aí. Então, já vai dar uma certa lembrança aí quem chegar aqui. E farmar nela, né? E, porra, a gente vai fazer um deck futuramente aí. Fada massa pra caralho, né? Essa Materazzo aí é uma cartinha muito da hora, velho. Muito da hora. Obviamente que falarem a Materazzo, obviamente, já me vem à mente o ataque... Dos Uchihas, né? Ai, meus saudades do Narutinho. Foda pra caralho, né? Já sai queimando todo mundo. Tá, aqui, mano, a gente... Nossa, Spire é pra ter usado o Shine, né? Mas tá tranquilo. Acho que deu 30, né? Não, já vai fechar 30. Tranquilo, né? Personagem bem de boa, né? Bem de boa mesmo. Eu lembro, cara, o torneio no começo... O quanto os personagens eram apelões, né? Caralho, velho. Tipo, era uma apelação absurda. E eu espero, mas, cara, eu acho bem difícil. Mas bem difícil mesmo, mas eu espero que os faraós sejam, tipo, naquele calibre, tá ligado? Bem OP mesmo, mas eu acho que não vão ser, não. Pelo menos... É o que eu acho, nosso deck também é muito forte, né? Tem que ver esse lado, né? Mas, cara, eu conto muito, cara. Tipo, cara, quanto mais difícil, velho, é melhor, cara. Dá mais tesão jogar, tá ligado? Fica muito fácil, tipo... Fica meio blé, né? Assim, sei lá, né? Tá, 31 duelos aqui, fechou. Cara, e pior que... Ó, o Wing Wire, é boa. Eu nem tava mais olhando, cara, as cartas que... Olha, mano, olha só que vacilo, brother.
Ela dropou a Queen of the Night. A gente usou muito já essa fusão, cara. Essa aqui, carta é massa pra caralho. Porra, velho, eu achei que essa carta só se dropava no Forest Mage ou no Anubis. Não, cara, pega na mana 2 também. E a Wing Wire é da hora, ela ganha 500 pontos. Pra cada carta tributo luz em campo. Muito fera, pô, da hora, velho. Dois dropzinhos aí que bem bacana. Que, cara, iria passar totalmente despercebido. Porque eu tava com uma animação assim, ó, de farmar ali um total de zero, né? Tipo, porra. Mas acabou vindo dois drops aí até interessantes, tá ligado? Principalmente a Queen. Caralho, meu, ela é... Porra. E eu teco com esse tech, tá ligado? Então, tipo, porra, é uma carta que é boa pra caralho. Usou muito e... Vale a pena, né? Vale a pena ver de novo. Inclusive, a gente tem que fazer um deck Plant, né? Pô, Plant foi uma tipagem que tem muita significância nessa série aqui. Porque a gente fazia um deck planta, né? No começo aí, pra passar nos personagens e tal. E eu teco com esse deck. Então, Plant tem uma... Tem um lugar no meu coraçãozinho nessa série, né? Tá. Aqui, né? Já faz o Supremo e já evita, né? Ah, bem que o Karin 2 é bem fraquinho, né? Então, não tem essa necessidade, na real. De querer fazer um monstro sempre de 4K aqui. Pelo que eu vi, a carta mais forte dele é o Gaia Universal. Inclusive, eu dropei ele em tech. No Bakura, não acabei não mencionando. Quando a gente pegou o Majestic, né? Eu tava numa torcida assim, ó. Ah, mano, tomara que drop uma Megamorph em alguns mods. Aquele Bakura ali. Ou Yenshi, né? Depende do mod, ele dropa Mega Morph, tá ligado? Ah, tava, putz, mano, tomara que tenha aqui. Mas infelizmente não teve, mas veio uma Majestic Red, que era, é massa, né? Tem uma Majestic, o outro lá, o normal, de 3.800, que tem um artwork linda. Talvez seja em tech também, né? Como eu não fiquei tanto tempo, só foi sem techs. Porque, pô, já tava de saco cheio também, né? Pô, tinha feito uma maratona foda no Joy e de 300 techs, depois fazer, tipo, pegar mais uma de 200, 300, ah, meu, tava de saco cheio já, então só foi 100zinho mesmo, só pra conhecer, tipo, cara, isso é uma parada foda de, tipo, ficar farmando sem drop list, porque tu não sabe o que vai vir, então, tipo, tu fica farmando no escuro e tech é uma parada que é insuportável, né, cara, então, porra, é um tempo que tu perde muito tempo tecando. E ainda mais tecando no escuro, quando tu não sabe que carta vai vir, né? Isso é uma parada que é meio chatinho, né? Mas fazer o quê, né? É o que tem e vamos farmando, né? Vamos farmando e descobrindo as paradas, né? E compartilhando no grupo, né? Claro, tudo que a gente descobre e tal, a gente compartilha lá no grupo. Se vocês não estão no grupo do WhatsApp, link na descrição lá, porque a gente sempre troca uma ideia, informações lá que são fundamentais, né, pessoal? Então é o seguinte, ó, vou fechar aqui 30, 31 no caso, né, porque eu gosto de sempre fazer aquele mais um, aquele mais um sagrado, meu, mais um pra vir um drop e tal, mesmo que no carinho, dois aqui, meu Deus, carinha chato, chatinho, tipo, não dropa nada, cara, meu Deus, embuste do caralho. Então a gente fecha aqui o personagem, já a mana 2 rendeu ali dois dropzinhos até significativos, caralho, até passou. Mas agora sim, vamos lá. Tem que fazer aquele último duelo, né? Padrão. Aqui, porra, na real, se eu botasse o Dragon Knight ali e atacar assim, ó, tinha vencido, né? Mas beleza. Tá, a gente salva. E vamos ver se dropou alguma coisa. Não dropou nada, mas não pega nada, né, pessoal? A gente vai ficando por aqui. Próximo episódio, finalmente, né? A gente vai duelar contra um faraó. Eu tô com a expectativa de que seja forte, espero que sim, né? É pra ser, cara, o faraó tem que impor respeito, tá ligado? E vamos ver como é que vai ser o proceder. Provavelmente o Atenza, né? Porque eu quero muito o Megamorph. Então é isso, pessoal.
Vamos ficando por aqui. Tamo junto. Valeu. É nóis. Falou.